viver os últimos dias na história nesta terra não será fácil. Um dia, os discípulos de Cristo perguntaram a ele: quais seriam os sinais que antecederiam a sua vinda? Em resposta, Jesus pintou a eles um cenário diferente daquele que eles estavam acostumados a ouvir. E esse tema que Jesus desenvolveu para os discípulos ficou conhecido como o sermão profético. E em meio à variedade daqueles sinais astronômicos, sinais cósmicos, os sinais religiosos, sociológicos e também políticos, Jesus estava falando. Ó, que notícia boa, irmãos. A irmã Idair está entrando na igreja. Seja bem-vinda, irmã Idair. Vou parar o sermão para dar uma atenção para a senhora, viu? Seja bem-vinda. Acomode bem a sua mamãe, viu, Paulo? Deus seja louvado. Como dizia, irmãos, o Filho de Deus estava falando, além das guerras que mencionou no livro de Mateus, ele também estava falando dos terremotos. E essa semana nós tivemos mais uma notícia de terremoto lá no Equador. 520 pessoas morreram. E faz um ano que tivemos o terremoto do Nepal, 9 mil pessoas perderam a vida. Jesus também falou da fome. Enquanto ontem à noite nós tivemos um pedaço de pão e um prato de sopa em nossa casa, um terço da população do mundo foi para a cama sem nada no estômago. Jesus falou também das pestes. E agora, em todo lugar, só se fala de Zika. Para todo lugar, Zika. Além das outras que estão espalhadas pelo mundo afora. Jesus falou da traição. Jesus falou do ódio que contemplaria a geração que viveria nos últimos dias da história desta terra. Por isso disse que viver os últimos dias da história não será fácil. No entanto, irmãos, há um outro sinal. Um outro sinal que chama a nossa atenção. E trata-se deste que Jesus registrou também no Evangelho de Mateus, no capítulo 24, verso 12, que já foi lido hoje de manhã. Evangelho de Mateus, capítulo 24, verso 12. E aqui está a leitura. E por se multiplicar a iniquidade, o amor se esfriará de quase todos. Aquele, porém, que perseverar até o fim, este será salvo. A equação de Jesus aqui é bem simples. A equação de Jesus é simples. Muita maldade, pouco amor. É isso que ele está dizendo para nós. E de tanto ver a maldade se multiplicar no coração, na vida, estes sinais que antecedem o fim, um deles está aqui registrado nas páginas da Bíblia. O esfriamento do amor. Foi o Senhor Jesus quem disse. Às vezes nós olhamos para os sinais visíveis, esses sinais visíveis que estão aí diante dos nossos olhos,
eles são mais fáceis de percebermos. No entanto, este do qual Jesus está mencionando, cuja leitura fizemos, ele parece ser imperceptível, porque ele acontece lá no íntimo do coração. É imperceptível. A relação que Jesus apresenta, então, aqui no seu texto nesta manhã, na sua orientação profética, é que este assunto do esfriamento do amor, ele é inversamente proporcional ao crescimento do mesmo. Na medida em que o pecado vai crescendo na história deste mundo, nas suas mais variadas formas, e ele está aí, rondando, andando por todos os lados, para nos alcançar, a corrupção e a miséria humana vão tomando conta. A pornografia e a banalização sexual estão diante dos nossos olhos também. Violência nas ruas, violência nos lares, individualismo centrado. Tudo isso também esfria o amor. Eles são agentes para esfriar o amor no coração humano. E ao estudar um pouco esse tema, eu li uma frase e eu fiz questão de sublinhar esta frase. Olha o que disse: vivemos em uma geração que vem desaprendendo a amar. O apóstolo João, ao escrever a sua epístola, ele se preocupou tanto com esse assunto, que ele descreve na sua epístola, especialmente no capítulo 1 de João, na epístola de João, tanto sobre o amor. Ele fala demasiadamente sobre o amor. Mas o que nós estamos vendo é que os ventos frios parecem que estão soprando fortemente. E a gente olha isso diariamente. Enquanto a atmosfera do planeta, a temperatura atmosférica do planeta está aumentando, provocando o derretimento das geleiras nos polos e aumentando os níveis dos oceanos, a temperatura do amor diminui, provocado por esses agentes que estou mencionando para os irmãos hoje de manhã. No entanto, além destes já mencionados e que nós lemos bastante, que a gente se informa bastante, há um outro que se introduziu em nosso meio e que também está produzindo o esfriamento do amor. São inegavelmente as atrações da vida moderna que invadiram as pessoas. As atrações estão aí diante dos nossos olhos. Eu estou me referindo nesse instante à indústria do entretenimento, que cada dia que passa inova e revoluciona o lazer. E o que eles estão fazendo para outra coisa, senão distrair as pessoas? Vamos distrair o ser humano. O ser humano está triste, então vamos criar distrações. E eles usam os modernos meios de comunicação para fazer isto. Mas como assim? A TV, o cinema, a internet, são meios de comunicação para produzir esfriamento no coração humano. Mas como assim a internet, pastor?
A internet é uma das mais fantásticas invenções do século XX. Ela trouxe inúmeros benefícios para a sociedade. Ninguém pode negar isto. A comunicação se tornou mais precisa. A comunicação se tornou mais ágil. E a comunicação agora é global. Em todos os lugares do mundo é assim que funciona. Ela democratizou a informação, abriu os canais do conhecimento para todas as pessoas. Não obstante, irmãos e amigos presentes, a estes grandes benefícios trazidos por esse moderno método de comunicação, ela também se tornou um grande perigo. Não somente um perigo para a sociedade, mas ela se tornou um perigo para a família e um perigo para a igreja também. Exatamente por sua poderosa influência, quando for mal usada, ela se torna um perigo. Eu queria ser um pouco mais preciso, mais detalhista. Há adultos, há jovens, há adolescentes e também as crianças que ficam conectados grande parte do dia. E outros chegam a ficar aí em cima de um computador durante longas horas aos finais de semana. Isso sem levar em consideração os famosos smartphones, que só se desliga talvez na hora de dormir. E olha lá, se desliga na hora de dormir. Eu queria mencionar três aspectos para o bem geral nosso aqui. Primeiro problema que esse método de comunicação trouxe para nós tem a ver com a questão da nossa saúde. Prestem bem atenção, irmãos. Há um livro que foi escrito e publicado pela editora Saraiva. Os autores do livro, o título é assim: Dependência de Internet, Manual e Guia de Avaliação e Tratamento. Notem o título do livro. Se existe tratamento é porque existe uma doença. E olha o que dizem os autores: a internet vicia tanto quanto drogas, álcool e comida. Devido aos seus altos níveis de dopamina que o cérebro secreta nos momentos de utilização prazerosa. Então, aquilo que é bom pode se tornar um problema. Aquilo que veio para melhorar a vida pode trazer desconforto à vida, especialmente no quesito saúde. E uma psicóloga lá da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, a Caroline Piroca, ela demonstrou algo que chamou a atenção dos estudiosos no assunto, quando ela menciona que o uso excessivo da internet provoca nos seus adeptos a irritabilidade, a impaciência e aparece sintomas de estresse agudo. O mesmo estudo ainda demonstrou que o uso excessivo dos métodos de comunicação usados pode provocar uma doença chamada LER, que é conhecida como lesão por esforço repetitivo, que provoca muitas vezes formigamento nas mãos, provoca também dormência, insensibilidade ou até falta de segurança para pegar objetos. É o estudo que essa doutora chegou à conclusão. E outra conclusão que ela também chegou no seu estudo é que muitas vezes a postura que a pessoa se coloca à frente do aparelho ocasiona dores nas costas, nas articulações, provoca bicos de papagaio. E aí ela coloca um sem número de doenças que vai degenerando a saúde das pessoas.
Um outro ponto que quero mencionar é a questão da família. Outras pesquisas também demonstram que a qualidade da relação familiar anda prejudicada. Olha o que diz aqui o estudo que foi feito. Cada vez mais os membros da família passam horas ininterruptas conversando com amigos, nas redes sociais, nos jogos online. E, infelizmente, as consequências disso, de acordo com o estudo, é que uma geração que está vindo hoje está se tornando cada vez mais distante dos pais que estão ali. Pasmem, diz ela, chegou o dia em que o filho, dentro da casa, para falar com o seu pai, ele vai mandar uma mensagem para o celular dele para conversar sobre determinado assunto. E o outro ponto que quero ainda mencionar é o resultado, que é o esfriamento espiritual. Ela deixa as pessoas apáticas. Apáticas espiritualmente. Sabem por quê? Porque muitos estão trocando o culto na presença de Deus, na hora da oração, pela mensagem do vídeo. Porque o vídeo é colorido, a imagem é melhor, a imagem é mais gostosa, e eu não necessito mais da leitura da palavra de Deus, e também não necessito muito da prática da oração. E o assunto vai se estendendo, que a comunhão com Deus, essas preciosas horas que passamos com o Senhor, vai sendo substituída por este vício que se tornou perigoso. Notem, irmãos, o objetivo de hoje é orientação. Orientação. Há uma outra armadilha que está tomando lugar. Quero mencionar isto aos irmãos. A revista Adventista, do mês de fevereiro, e eu trouxe aqui a revista. Inclusive, eu quero até fazer aqui uma notícia. Eu tenho recebido a revista e tenho disponibilizado a revista para vocês online. Se alguém deseja receber a revista, eu tenho enviado para muitas famílias da igreja, porque eu a tenho online. Você, por favor, deixa comigo o seu e-mail e eu posso mandar para vocês a revista Adventista. Mas olha bem, olha o que disse a revista sobre este assunto, num artigo que a mim me impressionou muito, do Diego. Eu quero crer que os senhores, aqueles que receberam a revista, leram. Está aqui. Assim não diz Hollywood. É o título do artigo do Diego Cavalcante, ao escrever este artigo. Olha o que ele disse, irmãos. Os filmes bíblicos, esses filmes que Hollywood colocou aí na tela, desfiguram as histórias e a mensagem do livro sagrado. O que o articulista quis dizer? Que Hollywood achou que era um grande campo para investir falando sobre os filmes bíblicos. Somente que foi uma maneira surpreendente. Todos nós nos lembramos do filme A Paixão de Cristo, que foi lançada em 2004, que entrou nas nossas vidas, todo mundo viu este filme. Mas recentemente, o ano passado, eles lançaram mais 3 filmes, de acordo com o artigo. Eu estou me referindo diretamente ao artigo agora. Foi O Filho de Deus, o filme Noé e o filme Êxodo. Esses 2 últimos filmes mencionados aqui, o Noé e o Êxodo,
eles têm uma tendência preocupante, porque foram feitas adaptações que não se encontram no texto bíblico. E diz mais o artigo: Deus é retratado como uma criança psicopata, e Moisés é um esquizofrênico. No filme Noé, a arca não foi construída somente por Noé, mas foi construída por gigantes de pedra, que na verdade são anjos caídos. Esses gigantes se sacrificam para defender a arca contra os homens de Tubal-Caim, e por isso são readmitidos no céu. Veja, irmãos, a nossa querida revista Adventista orientando sobre estes assuntos. Então a gente fica pensando, né, como que as estratégias estão aí diante de nós. E muitas vezes nós nos assentamos à frente de uma televisão para ver um filme e ficamos assim desarmados, sem preocupação alguma para saber quais são as estratégias por trás dos diretores do cinema, do filme. A mente está aberta, a mente às vezes está desligada, recebem todo tipo de informação, muitas vezes maligna, disfarçada ou embrulhada em uma embalagem atraente, pronta para ser consumida. E a gente se esquece, porque às vezes a gente olha e aparentemente é algo inofensivo, mas por trás está cheio de valores satânicos. Uma sedução tremenda, formatação subliminar para influenciar o pensamento daqueles que estão ali absorvendo aquelas imagens. E alguns argumentam assim: bom, mas eu assisto a um filme, mas agora eu também estou vendo uma novela, porque agora a novela também fala sobre a Bíblia. Então eu vou gastar tempo aí vendo essas coisas. Olha, irmãos, a Bíblia tem dito para nós que é uma batalha pela mente, diz a senhora White. É uma batalha pela mente. O inimigo está lutando para conquistar a nossa mente. A palavra do Senhor está nos orientando, principalmente para aqueles que acham que o filme é uma forma de descanso. Eu estou cansado, eu vou ver um filme. Eu me quedo lá na frente, como dizem os irmãos. Eu fico ali parado para ver o filme e eu me descanso. Eu entro ali na internet e eu me descanso também. É uma forma de descanso, porque estão cansados. Mas a palavra de Deus diz assim para nós, em Isaías 40, verso 31. Isaías 40, 31 diz assim: os que esperam no Senhor renovam as suas forças. Parece-nos que a única forma de renovar as forças daqueles que estão cansados é a palavra do Senhor. Continua sendo a palavra do Senhor. E o próprio Senhor Jesus disse assim: vinde a mim, todos os que estáis cansados e oprimidos e sobrecarregados, e eu vos aliviarei e achareis descanso para as vossas almas. Como veem, irmãos, este assunto é um assunto que tem a ver com a vida moderna. E quando a gente vai olhar um pouco o que pensam os líderes denominacionais, o que pensam os homens que lidam com o trabalho das igrejas, todos estão vendo que o problema está invadindo as igrejas, as famílias. Todos veem isso. Então, todos estão buscando um avivamento. Nós temos ouvido muito essa palavra, avivamento. Precisamos de um avivamento. Um avivamento que derreta o gelo deste inverno que parece que não tem fim.
é um inverno que tomou conta das mentes e das pessoas ao longo do tempo. Um reavivamento que renove. Mas o que nós vemos muitas vezes é que, para produzir o reavivamento, alguns estão acendendo fogo estranho para derreter o gelo. A exemplo do que aconteceu com a Nadab e Abiú, relatado no livro de Números, parece que esse assunto está sendo reinventado desta maneira. Precisamos avivar, mas avivar de uma maneira errada. Notadamente, todos estão observando que os seres humanos, os que vivem frequentando muitas igrejas, se esquecem que somente o Espírito Santo de Deus, o verdadeiro Espírito Santo de Deus, é o responsável pelo fogo, unicamente Ele. Digo mais, alguns estão na igreja e vão aos templos por uma convenção social, estão ali nos cultos porque é legal. Eu vou ao culto porque ali eu tenho meus amigos, porque tem atividades prazerosas. Eu vou no culto para dar um abraço numa pessoa que há muito tempo eu não vejo. Porque tem uma parte que eu tenho que desempenhar ali no sábado. Ora, queridos irmãos e amigos presentes, lá em Atos 2, a gente vai olhar que o reavivamento da igreja produziu uma genuína conversão. E somente um avivamento que produz conversão, ele pode produzir transformação. É aí que funciona. É assim que as coisas trabalham. O apóstolo Paulo disse que nós estamos a caminho da apostasia. É um caminho, parece que sem volta para muitos. Mas Deus, no seu amor profundo, Ele apresenta para nós a bela lição do Apocalipse, capítulo 2, versos 4 a 5. Quando Ele, eu vou fazer a leitura aqui de um texto mais contemporâneo. Contra você, porém, tenho isto. Você abandonou o seu primeiro amor. Lembre-se de onde caiu. Arrependa-se. Pratique as obras que praticava no princípio. Se não se arrepender, virei a você e tirarei o candelabro do seu lugar. Eu creio que é tempo de nós refletirmos um pouco sobre este assunto. É tempo de nós pensarmos um pouquinho como impedir que este inverno espiritual impeça que as prioridades da nossa vida tenham o seu lugar. Então nós perguntamos, o que é primordial? O que vem a ser primordial? O apóstolo Paulo dizia que para ele o primordial é viver para Cristo. Viver para Cristo. Há uns anos atrás, havia uma música que, onde você ia, você escutava essa música. Quer queira ou quer não, essa música estava no seu ouvido, nas rádios, em todo lugar. Dizia assim, eu sou nuvem passageira, que com o tempo se vai. Fiquei pensando, irmãos, será que nós estamos vivendo como uma nuvem passageira, todos nós, com os nossos filhos queridos, com os nossos amados, que nós desejamos tanto o bem deles. Eu também fiquei pensando assim, ao estudar esse tema, será que nós estamos devotando o mesmo tempo para Deus quanto o tempo que desenvolvemos ou devotamos para a internet e os seus bons conselhos que ela nos oferece, para a amizade boa que o Facebook nos proporciona,
ou mesmo esse moderno aí, WhatsApp, que facilita tanto a comunicação entre pessoas. Não há nada de mal nestas coisas. O mal existe quando elas ocupam o primeiro lugar e impedem a nossa comunhão com Deus. Aí está o problema. E eu sinto, irmãos, porque alguns pais têm vindo falar conosco em particular, e eu digo isso agora publicamente, que eles já não sabem mais o que fazer em casa para resolver este assunto. A grande verdade é que o tempo está acabando. Nós não temos muito tempo mais, o tempo está no seu final. Queria pedir para todos, vamos refletir um pouquinho neste assunto. Vamos olhar com este assunto com bastante cuidado. Recentemente, a comissão da igreja analisou um pedido do departamento de comunicação aqui da igreja para ajudar um pouco mais os jovens, as crianças, as famílias, o que poderiam ver nas horas do sábado, para não ficar olhando talvez algumas coisas que impediriam o relacionamento com Deus, ou mesmo durante a semana. Eu queria convidar nesse momento que a irmã Casey e o irmão Charles Moraes viessem aqui à frente. E eu queria pedir que eles, por favor, nos ajudassem e ajudassem a igreja. O que nós, como igreja, podemos fazer para melhorar o nosso nível de relacionamento com Deus? Se é que nós podemos usar esses instrumentos para o bem. E eu creio que podemos usá-los. Há um tempo atrás nós oramos pelos telefones. Lembram que nós pusemos uma mesa aqui e consagramos os telefones? E foi uma festa aqui, porque eu tinha vontade. Era tanto telefone novo que eu nem tinha visto ainda, e os irmãos já tinham esses telefones em suas mãos. De tanta novidade que existe no mercado, né? Casey, o que o departamento de comunicação pode fazer para ajudar a melhorarmos o nosso relacionamento com Deus, especialmente nas horas do sábado? Bom sábado a todos. O departamento de comunicação, juntamente com a ajuda do Charles Moraes, desenvolveu um aplicativo para celulares da iOS, da Apple e Android. Então, infelizmente, a gente ainda não tem disponível para celulares Windows e de outras marcas, mas estamos trabalhando nisso. A princípio, esse aplicativo foi desenvolvido para que você, principalmente nas horas do sábado, se concentre nele, nas coisas que ele oferece para você. As coisas que esse aplicativo oferece para você são para o seu crescimento espiritual. As coisas que esse aplicativo oferece para você são coisas para você aprender, para você espalhar para outras pessoas também. As horas do sábado não foram feitas, não foram designadas para você acessar o seu Facebook, para você acessar o seu Twitter, para você acessar esses apps seculares. Esse aplicativo tem tudo o que você precisa, ele só não é um aplicativo missionário, ele só não vai fazer o seu trabalho missionário, mas ele vai te enriquecer espiritualmente. E eu vou falar aqui brevemente sobre o aplicativo. Ou a gente instala primeiro e depois a gente fala do aplicativo. Isso. Antes de eu falar sobre o aplicativo, pastor, o que é que acontece na internet em 60 segundos? Vocês já pensaram nisso? Veja a possibilidade que nós temos de pregar o evangelho. Pode ser, pode apagar. Em 60 segundos, né, em todas essas apps aqui, nós temos, no nosso aplicativo da igreja, nós temos o YouTube. Podemos usar o YouTube, podemos usar o Facebook, temos o Twitter, temos o Instagram. Né? Isso aqui é o que acontece na internet em 60 segundos. Olha só o número de pessoas que estão usando a internet em 60 segundos, esses aplicativos aqui. Então, assim, é uma área poderosa, né, que a gente tem para usar.
E pensando nisso, nós criamos o Yazd Dallas, que é o aplicativo da igreja. Eu vou colocar meu celular lá na tela agora, tá? É, nós liberamos a internet para toda a igreja. Então, se você pegar seu celular agora, seja Android ou iPhone, conecte o seu celular no wireless da igreja. Está aberto agora. Vocês podem fazer isso. Esse é o momento que você pode usar seu celular na igreja. Agora, pega o seu celular e a gente vai mostrar para vocês como que vocês façam o download do aplicativo e a gente vai aprender a usar o aplicativo juntos. Okay. Todo mundo com seu celular, outra vez, Android e iPhone. Desculpe que ainda estamos trabalhando aí para o telefone do Windows e outros aí. Tá? Mas Android, né, e iPhone. Então, quem tem iPhone, né, você vai no Apple Store, esse aqui, ó. Você vai digitar lá, Yazd Dallas. Okay? Quem tem Android, vai no Google Play. E digita a mesma coisa. Então vai aparecer essa aplicação aí. E você vai instalar. Eu vou dar um tempo para vocês agora instalarem, porque esse agora é o momento. Tá? Yazd Dallas. Você pode digitar Volta de Jesus, Igreja Adventista. Eu coloquei palavras-chave, muitas palavras-chave, para ficar fácil encontrar o nosso aplicativo. Ok? Eu vou continuar aqui. Então eu vou abrir ele. Né? Aí está o aplicativo. Eu vou passar para você, se você quiser fazer um overview dele, por favor. Então, vamos lá. Essa parte é a nossa timeline. Todas as nossas... Como português que fala? Nossa linha do tempo. Todas as coisas que são feitas no aplicativo, você vai conseguir ver aí. Mas aí está em fora de ordem, não está dentro de pastas, não está organizado. Então, se alguém manda uma notificação, se alguém manda um vídeo, se alguém posta alguma coisa aqui do departamento de comunicação, a primeira coisa que você vê é aí, na primeira página. Tá bom? Por exemplo, então, o sermão de hoje, né? Assim que acabar, o Paulo Rocha ele vai update para o YouTube, vai aparecer aqui na página principal o vídeo de hoje. Então... Tá bom? Exatamente. E não só o vídeo para você assistir, mas também o áudio. Você está trabalhando, você não vai poder parar para assistir um vídeo, mas você consegue ouvir o sermão novamente, se você quiser. Ao vivo? Ali, nós temos o segundo tab, que é o ao vivo. Você clica aí, ele vai te levar para um link para você poder assistir o culto ao vivo. De onde você estiver, você tem a conexão na internet, você clica lá e você vai conseguir acompanhar o que está acontecendo aqui na nossa igreja ao vivo. No terceiro tab são os eventos. Deixa eu tirar aqui da Apple TV, caiu. Clicou aí? Caiu. Vamos voltar lá nos eventos. É uma coisa importante também, o aplicativo está em inglês, porque o server ele ainda não tem a linguagem em português. Mas eles já nos disseram que eles estão desenvolvendo o aplicativo em português. E a gente vai adquirir o aplicativo em português quando eles estiverem. Ok, eventos. Aí é a agenda da nossa igreja. Tá, então, nós temos o Campuri dos Aventureiros, dia 6 de maio, e você não sabe o endereço do Campuri. E você precisa levar o seu filho, ou você quer visitar seu filho, ou por algum motivo você precisa do endereço, você clica lá e você vai ver o endereço, você vai ver a data e você vai ter informações sobre o Campuri. E o que acontece quando você clica ali? Get Directions. Ele abre o mapa. Ele vai abrir o mapa do seu celular e ele vai usar como se fosse um GPS para você chegar até o lugar que você quer. E isso se for uma atividade aqui na nossa igreja, se for uma atividade na casa de alguém, em algum outro lugar, você também vai ver o endereço aqui e você vai poder seguir por aqui. Então, vai facilitar muito nesse quesito. No próximo tab é oração. Essa é uma das partes que eu mais gosto desse aplicativo. Porque é o lugar que você vai poder fazer um pedido de oração. Então, a gente vai ter semana que vem, o final de semana do Lar e Família. E vai ser uma bênção para a nossa igreja. E você quer orar pelo pastor e pela sua esposa que vai estar apresentando. Você clica lá em cima em Add, em Adicionar. E você pode colocar o seu nome. Você pode colocar... o seu pedido de oração e
os detalhes do seu pedido de oração. E o mais legal é que quando você lê o pedido de oração de outra pessoa, você pode clicar em commit to pray. Você fala assim, eu vou estar orando pelo seu pedido de oração. Seu nome não vai aparecer, a pessoa não consegue ver quem está orando, mas a pessoa consegue ver quantas pessoas estão orando pelo seu pedido. E isso é muito legal. E todos os pedidos que são feitos aqui são aprovados pelo administrador, pelo departamento de comunicação. Então, você posta o seu pedido, você vai ver que não vai aparecer na hora o seu pedido lá, porque a gente vai ter que aprovar o seu pedido. E se você fizer algum comentário no pedido de oração de alguém, a gente também aprova, tá bom? No outro tab é o More, que são... Essa parte é muito legal também, porque é dividido em pastas. Eu falei aqui que você tem o timeline, né, que aparece todas as notificações, mas aí é dividido em pasta. Ao invés de você ficar indo, scrolling down, não sei, esqueci como fala, indo para baixo para você achar o que você quer, o sermão de 2 meses atrás, você vai aí e está tudo dividido em pastas. Então, lá em cima você tem os vídeos do YouTube, você tem os sermões em áudio, o boletim. Em breve, nós não teremos mais o boletim impresso. Esse é um dos meus sonhos aqui. Para todo mundo ter o boletim aqui, tá bom? Então, você clica aí, você vê o boletim. Os estudos bíblicos, para você, você acha que você, porque você é da igreja, você não precisa de estudo bíblico, você não tem noção de quanto de coisa você aprende no estudo bíblico. O boletim está aí, carregando. Todo mundo está usando Wi-Fi, né? Está pesado, está bem pesado. Mas o boletim está aí. Estudo bíblico. E na área adventista é muito legal também. Eu tinha um aplicativo de na área adventista no meu celular, que não era relacionado com o nosso aplicativo. E quando eu atualizei meu celular, o aplicativo não era mais suportado no celular. Então, esse inário adventista, você coloca o número que você quer, aparece o vídeo do YouTube. Vamos ver se o Charles consegue acompanhar minha velocidade aqui. Ok. Você vai no inário adventista, você coloca o número da música que você quer. Coloca um número aí, Charles. Quer número? Você consegue buscar pelo nome, né? Também. Então, ó Deus de Amor, você vê o vídeo do YouTube para você ouvir a música. Você consegue ver a letra, se você vai para baixo. Você consegue ver a partitura do piano. Olha que legal, para a gente que toca música, como facilita. Você consegue ver a partitura do piano com a cifra, você consegue ouvir também. Então, isso ajuda demais, demais. Voltando lá, todas as lições, desde os bebezinhos, roda do berço, até os adultos, todas as lições da Escola Sabatina dos Em português. Em português. O que acontece aqui com todas as lições, existe apenas uma igreja no Brasil que disponibiliza todas as lições, desde o bebê até o adulto, que é a IASD Colonial. E aí eu linkei, se você clicar aqui, o legal é que a gente não sai do aplicativo. A gente continua nele e usando as informações do Jardim Colonial. E aí tem todas as lições aqui, ó. Você clica e abre. Juvenis, você pode imprimir, você pode compartilhar, você pode fazer à vontade. Tá? Quando você volta lá, você tem a meditação diária de 2016. Uhum. Então, okay. É dividido por meses. E você clica na meditação e você consegue a meditação do dia. Então, para quem não consegue fazer a assinatura da lição ou não conseguiu comprar a meditação em tempo, tem uma opção muito boa aí no app. Nós temos a Bíblia também, que foi um que eu vi, eu usei hoje a Bíblia no seu sermão, pastor. Achei muito legal, porque eu não tinha usado essa Bíblia ainda. Eu tenho o aplicativo de uma Bíblia, mas essa Bíblia você também tem o áudio dela. Quando você clica no capítulo que você quer, no livro que você quer, você consegue ouvir também. Muito legal. A Bíblia em inglês também, os settings, os áudios de Ellen White. Então, eu sei que muita gente aqui, quando vai trabalhar, colocar o áudio e fica ouvindo os livros de Ellen White, isso é excelente, é um crescimento espiritual que você está investindo. Eventos finais, alguns livros, né? Exatamente, aí você consegue ouvir, você consegue fazer o download também do áudio que você quer. E quando a gente volta lá, a gente também tem Caminho a Cristo. Uhum. E a gente tem um tab também de doação. Isso é para você dar
se você quer dar uma oferta para a igreja, se você dá uma oferta para a igreja pelo aplicativo, essa oferta vai direto para a conta da igreja. Não vai para a minha conta, não vai para a conta do tesoureiro, não vai, vai direto para o caixa da igreja. Então, qualquer lugar que você tiver, tiver conexão de internet, você consegue fazer a doação pelo seu aplicativo também. E, se você clica em Facebook, você é levado para a nossa página do Facebook. Se você clica no Twitter, você é levado para a nossa página do Twitter. Olha lá. O website, você é levado para a página, nossa página, do nosso website. E trânsito, isso é muito legal. Muita gente, a maioria mora longe, né? E, às vezes, a gente tem surpresas no meio da estrada, porque tem um acidente ou construção, alguma coisa, você demora muito para chegar na igreja. Então, olha aí, você clica e você consegue ver as rodovias que estão congestionadas. Para quem mora longe, é ótimo. Sempre checa. Antes de você sair de casa, deixa eu checar o trânsito no aplicativo da igreja. Assim, se tiver, a rodovia estiver fechada, eu posso fazer um shortcut, posso fazer outro caminho e chegar a tempo para o culto ou para a escola sabatina. E pôr do sol. Você clica ali em pôr do sol, você consegue ver todos os horários do pôr do sol durante o mês. Tá? E o dia que você está vendo, ele vai estar highlighted, ele vai estar sublinhado. Ele vai estar sublinhado. Então, está aí. É, o dia de hoje, o horário do nascer do sol e o horário do pôr do sol. E quando você volta lá, você tem o clima. Será que vai chover à tarde? Preciso levar uma jaqueta? Não, vai ficar frio. Não vai, e você consegue acompanhar aí o weather de Irving, que é muito bom também. E última coisa que eu gostaria de falar, que vai ser muito bom também, é que vamos agora nesse período do ano, provavelmente isso não vai acontecer, mas no final do ano, quando a gente tem nevascas aqui em Dallas, ou alguma coisa que faça com que a gente precise cancelar o culto, a gente vai mandar uma notificação para o aplicativo, e você vai poder ver se o culto vai ser cancelado ou não, as últimas novidades do aplicativo da nossa igreja, qualquer coisa assim que a gente acha, nossa, vai ser legal eles ficarem sabendo disso. A gente vai mandar para você e você vai receber a notificação aí. Então, a gente vai fazer um teste? Isso vai ajudar muito a comunicação da igreja, porque às vezes, final de semana, vem um pastor de última hora, vamos ter um culto, um final de semana com o pastor, e a gente não fica sabendo, né? Tem um boletim e agora tem essa mensagem. Eu vou mandar uma mensagem, quem já deu o download do aplicativo agora, eu vou mandar uma mensagem agora de Feliz Sábado. Se você tiver com seu celular, você vai receber aí. Carla vai me ajudar aqui. Tenha certeza que as suas notificações, o modo de notificação esteja habilitado no seu celular, porque você pode desabilitar esse modo também, você não vai receber nenhuma notificação nossa. Então, se você quer, deseja receber essas notificações, tenha certeza que esteja habilitado. Muito bem. Então, eu estou percebendo que nós estamos contribuindo para a vida espiritual. Com certeza, pastor. Creio, irmãos, que chegou um momento que a gente não pode ficar aqui agora falando não faça mais isso, não faça mais aquilo. Agora nós temos uma ferramenta à disposição do nosso crescimento espiritual. Você já mandou a mensagem aí? Já mandei. Vocês veem aquela cartinha lá em cima? Aquele envelope lá em cima? Quando você vai no More, você consegue ver aquele envelope? Aquilo são as suas notificações. Então, quando você acessar o app, você vai ali no More, você vai ver um envelope lá em cima e você clica, você vai conseguir ver as notificações. Então, olha aí, eu acabei de receber, ó. Feliz sábado. Acabei de receber. Você vê a bolinha ali, tá vendo? Como todos os outros apps, você vê a bolinha, isso significa que você tem uma notificação pendente que você ainda não viu. Então, você acessa o aplicativo, clica em More. Volta ali no More, Charles, lá em cima. Está vendo o envelopezinho lá em cima, com o número 1? Significa que você tem uma notificação que você não viu ainda. Então, você clica naquela notificação e você vai poder acompanhar. Foi enviado agora. Feliz sábado. E é por aí que a gente vai se comunicar com vocês nas últimas notícias. Muito bem, irmãos. Vejam que momento oportuno hoje de manhã aqui na igreja. Queria só lembrar um detalhe aqui importante. Às vezes nós achamos que a nossa igreja é a pioneira neste assunto, mas não somos. Outras igrejas já lançaram os seus apps,
e já estão usando e têm dado resultados de natureza espiritual. Porque os irmãos se comprometeram a deixar de lado essas coisas seculares, principalmente nas horas do Santo Sábado, e olharem um pouquinho mais as coisas de Deus. Deu para perceber quanta coisa útil está aí dentro, Charles? Não acabou ainda, pastor. Hein? Tem mais um pedacinho. Tem mais um pedaço? Então, ele vamos clicou lá. Ali, eu lembrei. Se você clica naquelas três bolinhas ali em cima, você tem informação sobre a gente, os nossos horários, se você precisa ligar para a gente, se você precisa mandar um e-mail, se você precisa acessar o nosso website, se você precisa também das direções para poder chegar até a nossa igreja. Olha lá, que legal. O que você poderia dizer para a igreja sobre o assunto de nós tornarmos o nosso aparelho mais seguro em relação aos nossos filhos? Eu gostaria de convidar o departamento dos adolescentes. A maioria ela tem vamos ouvir, então. Um assunto sobre isso. Nós temos tido um maior cuidado com uma geração que está crescendo na nossa igreja, que quando eu cheguei aqui com a minha família, nós vimos bebês e hoje são adolescentes. Hoje, nós temos com essa geração um carinho muito especial. E nós preparamos, já faz um tempo, chamamos os pais desses adolescentes, já tem uns 2 meses, fizemos uma palestra, mostramos para esses pais a importância de estar conversando com seus filhos a respeito desse assunto chamado internet, da segurança na internet com os nossos filhos. E não fizemos com os filhos, porque era uma data bastante busy para todo mundo. E nós temos uma pessoa nessa igreja que ela tem um background, um preparo, um material muito bom para passar para cada um dos nossos adolescentes. Então, hoje, a gente conversou com o Tadeu, que é o nosso ancião, conversamos com o Charles, veio conversar conosco, e nós estamos chamando os nossos adolescentes hoje, às 14h30, para ouvir isso que essa pessoa viveu, assim, acho que foi mais de 4 anos, essa pessoa viveu nesse problema, nessa situação, e eu estou chamando esses adolescentes, juvenis, e estou chamando quem queira ouvir dos jovens. Pode estar lá conosco também. Eu fiquei na sala dos adolescentes. Desculpa, William, vocês vão usar a sala de novo hoje à tarde? Para a comissão? A sala, então, vai ser na sala dos adolescentes. E eu quero ter o privilégio de falar, essa sala não cabe para o número de pessoas que querem ouvir. Nós vamos atrás de outro ambiente para que nós... Os nossos jovens e adolescentes ouçam isso que essa pessoa viveu na pele por 4 anos. E, olha, vale a pena. Eu fiquei impressionada. Eu cheguei para o pastor e falei, eu não sabia disso com as pessoas que são amigos da gente, que estão convivendo no mesmo ambiente que a gente está convivendo. E eu faço um apelo para hoje, a partir de hoje, adolescentes, prestem atenção nisso que foi falado hoje. Se vocês não conseguiram entender, pegue no aplicativo e ouçam de novo hoje à tarde essa pregação de hoje. Gente, eu estou preocupada com as crianças que não podem vir sozinhas para a igreja. Eu estou preocupada com as famílias, eu estou triste, porque a nossa escola sabatina começa às 9h30 e está começando bem mais tarde, porque não, as crianças não chegam a tempo. Eu tenho orado por cada um. Queiram vocês orar também. Vamos encher aquela parte das orações por cada um de nós, as nossas necessidades de estarmos aqui no sábado também. Participando, nos envolvendo com isso. Isso é importante. Muita gente vai ser tirada do céu por causa disso. Porque não está se envolvendo, não está se preocupando.
Eu acho que ficou bem claro para a igreja, nesta manhã, a preocupação que temos em relação a este assunto, mas não adianta falar do problema se não dermos junto uma solução. E aí está a solução para esta questão. Eu queria fazer uma prece nesse momento. Incline a sua fronte, por favor. Bondoso Deus, os dias da nossa vida não estão sendo fáceis, e o Senhor já tinha dito isso para nós. Mas nós queremos viver à altura da vida cristã, nesses tempos em que estamos vivendo, para servir a Jesus e estar de mãos dadas com Ele. Eu te rogo em nome de Jesus agora, Pai, abençoa os pais, para que eles sejam iluminados pelo céu, a fim de que possam dar orientação a seus filhos em seu lar, do conteúdo daquilo que estão vendo, daquilo que estão ouvindo. Entrega esta bênção para os pais. Também a bênção para os nossos jovens, os nossos adolescentes. Ensina-os, ó Senhor, a escolherem corretamente aquilo que vão ver, aquilo que vão ouvir, aonde vão pôr os pés. Será que Jesus iria junto conosco nesses lugares? Viria as mesmas coisas que estamos vendo? Ó bondoso Deus, precisamos desta bênção. Nesta hora foi feito um apelo aqui pela diretora do Ministério da Criança. Dá forças para que a gente levante no sábado um pouquinho mais cedo, para chegarmos às horas do sábado da escola sabatina. Que os nossos filhos sejam os ensinados do Senhor, pelo eficiente trabalho das professoras, dos professores. Pai, nós precisamos quebrar a frieza espiritual que tenta invadir a nossa vida familiar, a vida na igreja. Necessitamos da bênção do Teu Santo Espírito. E agora, Senhor, queremos agradecer porque chegou aqui a notícia de que o pai da Lívia, que nós acabamos de orar, já fez o procedimento lá no Brasil e foi tudo bem, para a honra e glória do Teu Santo Nome. Queremos orar também pela Lúcia, que está ali, Senhor, sobre ela, juntamente com seu pai. A Tua bênção para ela, por favor. Que o Senhor nos abençoe e nos guarde. Rogamos em nome de Jesus. Amém. Olá, queridos amigos e irmãos que nos assistiram pela internet. Estamos muito felizes porque vocês estão nos acompanhando. Torcemos para que as mensagens espirituais apresentadas aqui, os louvores que são feitos, alcancem o coração de cada um de vocês. Queremos convidá-los que no próximo sábado, às 10h45 da manhã, vocês nos acessem de novo para participar junto conosco desse culto de adoração. Também vá à nossa página no Facebook e coloque um like lá, porque assim você fica sabendo de todas as programações que acontecem aqui em nossa igreja. Enfim, que Deus abençoe a todos e que tenham um feliz sábado.